seja para sempre exaltado o eterno e admirável nome de nosso bem-amado Senhor Jesus Cristo, o Santo, o Justo, o Forte, o Perfeito, o Verdadeiro, o Eterno, o Extraordinário, o Magnífico, o Maravilhoso, o Magnânimo, o Excelso, nosso precioso Jesus, nosso admirável Salvador. Eu lhe dou as boas-vindas para mais uma reflexão bíblica no nome precioso de Jesus. Em seguida, eu vou estar falando sobre um assunto altamente importante para as nossas vidas. Permita-me tomar 30 segundos para mencionar que várias pessoas estão aderindo e estão assinando a Biblioteca Digital Pastor Gesiel Gomes. Que é isto? Se você nunca ouviu falar dela, eu lhe falo agora. Estou transferindo minha biblioteca da minha casa para a sua, do meu computador para o seu. Muito fácil, por uma quantia irrisória, ínfima. Você paga mensalmente uma quantia pequeníssima e todos os dias você é abastecido com estudos bíblicos, com curiosidades, com apostilas, com livros, com vídeos, com artigos, com reflexões. Ah, meu Deus, quanta coisa! Vamos lá, meus amados irmãos? Sim, www.pbsgesielgomes.com, se você deseja, e eu espero que deseje. Vamos lá? Eu inicio a reflexão de hoje com uma séria, uma relevante, uma pertinente pergunta. Você é um crente maduro? Você é uma crente madura? Que bom seria se todos os membros da igreja fossem pessoas maduras. Em inúmeras passagens das Escrituras Sagradas encontramos referências à maturidade dos servos de Deus, bem como encontramos também conselhos e orientações sobre como atingir a maturidade. Como o próprio vocábulo indica, amados, maturidade requer tempo. Não se alcança da noite para o dia. Não se adquire nos colégios e universidades. Não se obtém por dinheiro. Não se recebe como legado de alguma pessoa. Não é um dom espiritual. E nem é simplesmente o resultado de estar em boa companhia. Crentes maduros glorificam sobremaneira o nome sagrado do Senhor Jesus. Crentes maduros perfumam espiritualmente o ambiente em que se encontram. Crentes maduros glorificam o Pai que está nos céus. Crentes maduros enobrecem a igreja do Senhor com um testemunho sólido, uma presença serena, palavras orientadoras e uma fé pujante. A maturidade resulta do acúmulo de experiências positivas na vida cristã. Quando amadurece, o crente pode declarar como apóstolo Paulo em Gálatas 2:20: já estou crucificado com Cristo e vivo. Não mais eu, mas Cristo vive em mim. E a vida que agora vivo na carne, vivo-a na fé do Filho de Deus, o qual me amou e se entregou a si mesmo por mim. Nesse versículo, o apóstolo dos gentios revela sua inteira dependência de Cristo. Revela também seu profundo reconhecimento do que Cristo fez por ele. E, finalmente, ele revela sua determinação de viver sempre pela fé. Assim é o cristão maduro. Um outro texto que nos ajuda a aquilatar o verdadeiro sentido de maturidade cristã é Hebreus 10 e 22. Cheguemo-nos com verdadeiro coração, em inteira certeza de fé, tendo os corações purificados da má consciência e o corpo lavado com água limpa. Observe os elementos que integram o passo bíblico. Primeiro, verdadeiro coração. Segundo, inteira certeza de fé. Terceiro, corações purificados da má consciência.
Crentes maduros não podem ter uma má consciência. Crentes maduros têm que ter um coração verdadeiro. Crentes maduros têm que ter inteira certeza de fé. Sem tais ingredientes, ninguém logrará amadurecer na vida espiritual. Voltemos ao apóstolo Paulo citando 2 Timóteo capítulo 1, versículo 12. Que mensagem vem aí? Por cuja causa padeço também isto, mas não me envergonho, porque eu sei em quem tenho crido, e estou certo de que é poderoso para guardar o meu depósito até aquele dia. Nesta passagem nós aprendemos muitas coisas. Por exemplo, aprendemos que crentes maduros são pessoas que experimentam sofrimentos por Cristo. Há muita gente que nunca sofreu e nem quer sofrer e pede a Deus que não sofra. Só tem uma coisa, nunca vão amadurecer. Porque a tribulação produz a paciência é experiência, a experiência é esperança. E a soma disto é maturidade. Outra coisa que nós aprendemos pelo texto, 2 Timóteo 1:12, é que pessoas maduras são pessoas que não se envergonham do Evangelho. Outra coisa, são pessoas possuidoras de uma convicção inabalável. Outra coisa, são pessoas que possuem sólida esperança quanto às bênçãos do futuro e da eternidade. Para podermos entender com precisão o que significa ser um crente maduro, podemos, por exemplo, atentar para a vida de Pedro e constatar a extraordinária experiência e a diferença grande que existe entre seus primeiros e seus últimos dias de fé. Em sua imaturidade, ele declarou a Jesus que ainda que todos os demais discípulos lhe fossem fiéis, ele, Pedro, contudo, permanecia inabalável em sua lealdade. Sabemos o que aconteceu. Horas depois, negou a Jesus vergonhosamente. Estava desviado? Não, era imaturo. Mas quando vemos sofrendo pelo nome de Cristo e indo para a prisão, de onde saiu sobrenaturalmente, entendemos que cada servo ou cada serva de Deus precisa amadurecer. Algumas práticas dos membros da igreja primitiva foram trilhas seguidas rumo à maturidade. Vamos ver? Vejamos, por exemplo, Atos 2, versos 42 e 46. 42 diz assim: e perseveravam na doutrina dos apóstolos e na comunhão e no partir do pão e nas orações. Verso 46, e perseveravam unânimes todos os dias no templo e partindo o pão em casa, comiam juntos com alegria e singeleza de coração. Permitam-me fazer as seguintes observações. Primeira, o verbo perseverar nestes dois versículos aparece duas vezes, uma em cada um. Não há maturidade, amados, onde não existe perseverança. Não há maturidade, amados, onde não existe paciência. Número 2. Perseveravam na doutrina. Crentes maduros sempre foram, sempre são e sempre serão fiéis observadores da doutrina bíblica. Número 3. Perseveravam na comunhão. A maturidade cristã está intimamente relacionada à vida de comunhão da igreja, através da qual se adquire e se pratica a unidade da fé. Número 4, perseverava no partir do pão, ou seja, na celebração da ceia do Senhor. Quanto mais recordamos o sacrifício de Cristo, mais força recebemos para enfrentar os embates da vida. E isto sempre resultará em nosso amadurecimento espiritual. Número 5, perseveravam na oração. Todo crente maturo é débil em sua vida de oração. A oração nos aproxima mais de Deus e, como resultado, recebemos mais do seu favor e da sua provisão. Oh, glória a Deus! Número 6, perseveravam todos os dias no templo. Crentes maduros conservam o hábito de estar sempre na casa do Senhor. Escutou? Crentes maduros
conservam o hábito de estar sempre na casa do Senhor. Davi disse: alegrei-me quando me disseram, vamos à casa do Senhor. Salmo 122, verso 1. Ou então, Hebreus 10, 25: não deixando a nossa congregação, como é costume de alguns. Número 7. Perseveravam com alegria e singeleza de coração. Singeleza de coração. Amados, crentes maduros têm a marca da singeleza de coração. Isso quer dizer, não abrigam nem o orgulho, nem a vaidade, nem a soberba, nem o egoísmo, nem o egocentrismo. Singeleza de coração. Assim como os frutos maduros servem de alimento, produzem deleite e são usados para reprodução, crentes maduros promovem o crescimento da igreja, abençoam e edificam os outros crentes quando falam, e seu exemplo produz o aperfeiçoamento dos santos e, consequentemente, sua positiva expansão e solidez. Crentes maduros são ganhadores de almas. Eles sabem que é sua obrigação testificar de Cristo, pois para isto receberam e possuem o poder do Espírito Santo. Atos 1 e 8. Eles sabem que, à semelhança dos primeiros discípulos, eles foram chamados por Cristo para experimentarem uma vida nova e para serem pescadores de almas. Maturidade é chamada no Novo Testamento de perfeição. Nós jamais teremos a perfeição absoluta de Cristo, mas por seu intermédio. E com a ajuda do Espírito Santo e da palavra, poderemos alcançar a perfeição relativa, ou seja, a maturidade em Cristo. Mateus 5, 48. Sede vós perfeitos, como é perfeito o vosso Pai que está nos céus. Palavras de Jesus. Colossenses 1, 28. A quem anunciamos, admoestando a todo homem e ensinando a todo homem em toda a sabedoria, para que apresentemos todo homem perfeito em Jesus Cristo. Quer dizer, maduro, amadurecido. Gostaria de mencionar também que a maturidade só acontece quando nós crescemos espiritualmente. Crentes anões não conhecem a maturidade. Precisamos crescer na graça e no conhecimento, como está escrito em 2 Pedro 3,18. Vamos ler, é lindo. Antes crescei na graça e conhecimento de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. A ele seja dada glória, assim agora como no dia da eternidade. Amém. Na verdade, amados e amadas em Cristo, precisamos de paciência para crescer. Não podemos crescer rapidamente, mas podemos crescer um pouco a cada dia. Todo dia crescendo um pouco. Eu concluo esta mensagem com as belíssimas palavras que encontramos na Epístola de Tiago, capítulo 1, versículo 4. Ouçamos. Tenha, porém, a paciência, a sua obra perfeita, para que sejais perfeitos e completos, se faltarem coisa alguma. Perfeitos, mas completos, mas se faltarem coisa alguma, absolutamente maduros. Isso significa sermos maduros em Cristo, por Cristo e para Cristo. Muito obrigado por sua boa atenção e até a próxima reflexão bíblica em nome de Jesus. Espero você na Biblioteca Digital.